Pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo tranquilo. Então, muita gente me pediu, né, para fazer questões do ITA, do IME, certo? Essas escolas militares. E então, vou fazer aqui uma série de vídeos com questões do ITA e do IME, certo? Então, espero que vocês gostem e peço que vocês compartilhem nas redes sociais, nos grupos, no Facebook, certo? Ajuda bastante. E em cada vídeo eu vou fazer duas questões, certo? Vou começar hoje, com a prova do ITA de 2016, lembrando que a prova é sempre final do ano, né? Então tem muito tempo para estudar, mas já começa agora, certo, pessoal? Então, quem não é inscrito, se inscreva, certo? E chame seu amigo para se inscrever também, ajuda bastante o canal. Então a questão 1 é aquelas questões com três itens, certo? Então é aquela questão que é um pouco complicada, por esse fato. Você tem três afirmações e ele pergunta quais são verdadeiras. Então, é o tipo que você tem que analisar cada afirmação para saber qual item marcar. Então, as afirmações são: a primeira afirmação é a função f de x igual a logaritmo de x menos 1 sobre x na base 10 é estritamente crescente no intervalo 1 mais infinito, né? Aberto no 1, aberto no mais infinito. Então, a prova, só para vocês verem aqui, a prova. Ela traz as definições aqui, por exemplo, definição de intervalo aberto, fechado, certo? A subtração de conjuntos, segmento de reta, distância de um ponto a uma reta. Então, ela traz uma lista de notações aqui no início da prova. Então, voltando aqui, esse é o primeiro item, certo? Então, vamos analisar esse item, depois a gente volta para a questão de novo. Então, esse aqui é a função f de x igual ao logaritmo de x menos 1 sobre x na base 10. E eu quero saber se essa função é crescente. O que é uma função crescente? Uma função crescente é uma função que tem essa propriedade. X menor que y implica em f de x menor que f de y. Essa é a definição de função estritamente crescente, certo? Então, o que eu vou fazer é isso. Vou pegar x menos y e vou ver como é que a gente olha para o crescimento dessa função. Então, a primeira coisa aqui é ver que existe um argumento aqui, x menos 1 sobre x, não é? Então, vamos ver quem é. Primeiro, olha só, x menos 1 sobre x é a mesma coisa de 1 menos 1 sobre x, né? Então, é com isso que eu vou me basear. Então, olha só, seja x menor que y. Então, vamos fazer algumas operações aqui. Eu quero chegar em 1 menos 1 sobre x. Então, quando eu pego dois números, um menor que o outro, quando eu inverto, 1 sobre x é maior que 1 sobre y. Eu inverto o sinal também. A função, né, inversa, né, a função 1 sobre x, ela é uma função, né, que é decrescente. Ok? Né, função 1 sobre x. Ok, então, o que eu vou fazer agora? Eu vou multiplicar por menos 1. Quando eu multiplico, vou ficar com menos 1 sobre x menor que menos 1 sobre y. Certo? Por que eu multipliquei por menos 1? Para ficar esse menos aqui. E depois eu vou somar 1. Então, quando eu somo, a desigualdade permanece a mesma. Então, 1 menos 1 sobre x é menor que 1 menos 1 sobre y. Isso aqui é y menos 1 sobre y. Isso aqui é x menos 1 sobre x. Então, olhando para o argumento aqui, se eu pego x menor que y, o argumento do menor é menor do que o argumento do maior. Então, o argumento é uma função crescente. O argumento que está aqui dentro é uma função crescente. Só que a função logaritmo é uma função crescente, né? A função logaritmo na base 10, vamos botar aqui logaritmo de t na base 10, é uma função crescente. Certo? É bem conhecido isso, né? Tem o um gráfico dela. E, na verdade, uma explicação de por que essa função é crescente é porque ela é inversa de uma função crescente, né? Ela é a inversa da função 10 elevado a t. A função 10 elevado a t é uma função crescente, claro. Se você pega argumentos maiores, potências de 10 ficam cada vez maiores. Então, eu tenho a função x menos 1 sobre x crescente e a função logaritmo na base 10 crescente. Então, a gente sabe que a composição de funções crescentes, então, se você tem f crescente, g crescente, então, f composta, se essas duas são crescentes, então, a composição também é crescente. Portanto, essa funçãozinha f de x é a composição de duas funções crescentes, então ela também é crescente, certo? Essa função aqui é crescente. Ok? Então o item I é verdadeiro. Então vamos voltar aqui à prova.
Então, primeiro item i verdadeiro. Então, vamos para o segundo item. A equação 2 elevado a x mais 2 igual a 3 elevado a x menos 1 possui uma única solução real. É um item bacana. Vamos lá, vamos pensar nele aqui um pouco, certo? Então, item 2. Você tem 2x mais 2 igual a 3x menos 1. Então, o item diz que isso aqui possui única solução real. Como é que a gente vai fazer isso aí, certo? Então a ideia é, eu tenho essa igualdade, eu vou aplicar, como é que eu resolvo isso aí? Eu aplico o logaritmo na base 2, essa função. Funçãozinha, logaritmo de alguma coisa na base 2. Então aplico os dois lados. Como esses números são iguais e logaritmo na base 2 é uma função, então uma função leva números iguais e mesma imagem, né? Então eu vou ter logaritmo na base 2 de 2 elevado a x mais 2 igual a logaritmo na base 2 de 3x menos 1. Logaritmo na base 2 e a função 2 elevado a alguma coisa são uma inversa da outra. Então, isso aqui é exatamente o argumento. Então, isso aqui é x mais 2. Por outro lado, isso aqui, né, isso aqui eu posso escrever como logaritmo de 3x menos 1 na base 2. Eu posso usar a propriedade de logaritmo que diz que o x menos 1, que é potência, aparece multiplicando o logaritmo. Então, isso aqui fica x menos 1 vezes logaritmo de 3 na base 2. Então, pessoal, eu vou escrever aqui agora. Então, ficou x mais 2 igual a x menos 1 logaritmo de 3 na base 2. E isso aqui, pessoal, é uma equação do primeiro grau? É. Por quê? Porque logaritmo de 3 na base 2 é diferente de 1. Porque o 3 é maior que 2. Na verdade, logaritmo de 3 na base 2 é maior que 1. Certo? Então, esse cara é diferente de 1. Então, eu tenho aqui um x de um lado, aqui eu tenho outro, alguma coisa vezes x, alguma coisa maior que 1. Então, essa aqui é a equação do primeiro grau com uma variável. E todos os coeficientes são reais. Então, sabemos que uma equação linear com uma variável, uma equação do primeiro grau com uma variável, ela possui uma única raiz real, se os coeficientes são reais, que é esse caso. Então, item 2 também é verdadeiro, certo? Possui a única solução real. Então vamos para o item 3. O item 3 é: a equação x mais 1 elevado a x igual a x admite pelo menos uma solução real positiva. Então, vamos analisar isso aí, pessoal. Certo? Vamos analisar aqui, né, o item 3. Então você pega x mais 1 elevado a x igual a x. E o item diz que isso aqui possui a única raiz real positiva. Então, eu vou fazer isso aqui, pessoal, usando desigualdades, que é o método que eu acho mais bacana para resolver esse tipo de problema. Então, eu quero saber se isso aqui tem solução positiva, certo? Então, primeiro que eu vou fazer é o seguinte: se é positiva, eu tenho duas possibilidades. Ou o x é maior ou igual que 1, ou o x está entre 0 e estritamente menor que 1. Então, olha só, vamos para esse caso primeiro. Nesse caso, eu tenho x igual a x mais 1 elevado a x. Como esse x é maior ou igual que 1, então isso aqui é maior ou igual que x mais 1 elevado a 1. Por quê? Repita a base, né, e a potência x é maior ou igual que 1. Então, a potência em ordem crescente implica a função, né, que você pega uma coisa, né, um número eleva a x, né, se esse número é maior que 1, essa função é crescente. Então, x mais 1 é x, é maior ou igual que x mais 1 elevado a 1. Isso aqui é x mais 1. Então, essa desigualdade está dizendo que x é maior ou igual que x mais 1. Isso é um absurdo. Isso não pode acontecer. É um absurdo. Não é abraço não, viu, pessoal? É um absurdo. Então, isso é um absurdo. Então, significa que o x, se tiver solução positiva, o x não pode ser maior ou igual que 1. Então, o x tem que estar entre 0 e 1. E o que acontece quando x está entre 0 e 1? Olha só, x é igual a x mais 1 elevado a x. Essa é a equação. Só que o x é menor que 1. Então, isso aqui é menor que 1. Por outro lado, pessoal, x é positivo. Então, x mais 1 é maior que 1. Porque o x, né? X mais 1 é maior que 1. Porque o x é positivo. Então, isso aqui é maior que 1 elevado a x. E 1 elevado a x é igual a 1. Então, chegamos que 1 é maior que 1, outro absurdo. Outro absurdo de quê? De supor que teríamos uma outra solução. Então, significa que
não podemos ter nenhuma solução, porque não existe solução maior que 1 e não existe solução entre 0 e 1. Então, não existe solução positiva. Certo, pessoal? Então, o item 3 está errado. Voltando aqui à prova. Então, voltando aqui, pessoal, o item 1 verdadeiro, item 2 verdadeiro e o item 3 falso. Então, resposta, item B. Apenas 1 e 2 são verdadeiros. Certo? Então, vamos passar para a próxima questão, né? A questão 2. É uma questão muito bacana também. E ela diz o seguinte: se x é um número natural com 2015 dígitos, então o número de dígitos da parte inteira de raiz sétima de x é igual a, e aí tem vários itens aqui, de 285 até 289. Certo? Então vamos para esse problema agora, pessoal. Ok, pessoal, então, né, essa questão 2, vou colocar aqui questão 2, ela pega o número x e diz que o número x tem 2015 dígitos. Certo? E a pergunta é: se eu pegar a raiz sétima de x e pegar a parte inteira disso, ou seja, o maior inteiro menor ou igual que raiz sétima de x, a pergunta é: esse aqui tem quantos dígitos? Então, esse é o tipo de problema, pessoal. Quando a gente fala em dígitos, né, a maneira mais simples é o seguinte: comparar o x com potência de 10. Porque potência de 10, por exemplo, se eu pego 10 elevado a n, quantos dígitos tem isso aqui? Isso aqui é a mesma coisa de 1 e eu coloco n zeros consecutivos. Então, esse número aqui tem n mais 1 dígitos. Então, se o x tem 2015 dígitos, é porque o x, ele é maior ou igual que 10 elevado a 2014 e estritamente menor que 10 elevado a 2015. Por quê? Porque 10 elevado a 2015 já tem 2016 dígitos, então ele não pode ser igual. E 10 elevado a 2015 tem, desculpa, 10 elevado a 2014 tem 2015 dígitos. Então x está nesse intervalo. E agora eu tenho que saber qual intervalo que está o raiz sétima de x. Então eu vou aplicar a função raiz sétima. A função raiz sétima é uma função crescente, porque a função ela é inversa de uma função potência sétima. E a função potência sétima é crescente. Já sabemos se uma função é crescente, a inversa é crescente, né, para x positivo, pelo menos. Então, eu vou aplicar a raiz sétima. Então, vai ficar 10 elevado a 2014 sobre 7, raiz sétima é isso, né? Menor ou igual que x elevado a 1 sobre 7, né? A função, né, raiz sétima de x é a mesma coisa de x elevado a 1 sobre 7, menor que 10, 2015 sobre 7. E o que eu vou fazer agora? Né? Isso aqui é a mesma coisa de, isso aqui é a mesma coisa de raiz sétima. Né? E o que eu vou fazer agora é calcular o resto da divisão de 2014 por 7 e 2015 por 7, para poder ver como é que eu aproximo essa fração por um inteiro. Então, olha só. 2014, né? Aí vamos fazer a conta, pessoal. Certo? Eu vou fazer aqui a conta direto. É 7 vezes 287. Eu vou dividir 2014 por 7. Então, você tem que fazer, tá aqui, você tem que fazer aquela continha lá. 2014 dividido por 7. Certo? Então, vamos fazer aqui, certo? Essa. Então, 2 dividido por 7, 2 é menor que 7. Então, 20 dividido por 7 é igual a, não dá para dividir exatamente, mas o mais próximo é o 2. 2 vezes 7, 14. Então, 20 menos 14, 6. Desce 1. 61 dividido por 7 não é divisível, mas o mais próximo, né, é o 8, porque 8 vezes 7, 56. 61 menos 56, 5. Então desce o 4. 54 não é divisível por 7, mas o mais próximo é o próprio 7 vezes 7, que é 49. Então sobra 5. Ou seja, 2014 é igual a 7 vezes 287 mais 5. Então 7 vezes 287 mais 5. Então, 2015 é igual a 7 vezes 287 mais 6, né? Claramente. Certo, pessoal? Então, vou dividir por 7 aqui, ó. Vou dividir por 7 esse e vou dividir por 7 esse. Por quê? Porque eu não quero saber quanto é 2014, eu quero saber quanto é 2014 dividido por 7 e 2015 dividido por 7. Então, dividindo, eu vou ficar com 2014 dividido por 7 é igual, olha, esse 7 cancela com o outro 7.
Então fica 287 mais 5 sobre 7. E 2015 dividido por 7 é igual a 287 mais 6 dividido por 7. Então agora com essas duas aqui, ó, com essas duas igualdades, eu vou voltar para essa desigualdade aqui. Então eu vou ficar com, já usando propriedades de potência, eu vou ficar com o seguinte: 10 elevado a 5 sobre 7 vezes 10 elevado a 287 é menor ou igual que raiz sétima de x, que é estritamente menor que 10 elevado a 6 sobre 7 vezes 10 elevado a 287. Então, olha só, já quase coloquei, né? Tá faltando só mesmo essas potências de 10 aqui, né? Então, vou usar o seguinte, ó. Vou usar isso aqui, ó. 10 elevado a 5 sobre 7 é maior que 1. Certo? 10 elevado a qualquer coisa positiva é maior que 1. Certo? E 10 elevado a 6 sobre 7 é menor que 10. Porque 6 sobre 7 é menor que 1. 10 elevado a 1 é 10. Então, isso aqui é maior que 10 a 287, não é isso? Porque 10 a 5 sobre 7 é maior que 1. E, por outro lado, 10, 6 sobre 7 é menor que 10. Então, isso aqui é menor que 10, 288. Então, o que é que eu obtive aqui, pessoal? Eu obtive o seguinte, que raiz sétima de x é menor que 10, 288 e maior que 10 elevado a 287. Só que eu não quero raiz sétima de x, eu quero a parte inteira. Então, como esse cara aqui é um inteiro e esse cara é maior, então quando eu aplico a parte inteira, no mínimo, né, ela vai ser isso aqui. Então, a parte inteira de raiz sétima de x, no mínimo, vai ser, agora vai ter que ter igualdade, 287, e estritamente menor que 10.288. Então, nós temos exatamente, colocamos ele entre duas potências de 10 consecutivas, o que implica, então, que raiz sétima de x, aí não pode errar isso aqui, pessoal, ele vai ter a mesma quantidade de dígitos desse número. Só que esse número aqui não tem 287 dígitos, tem 287 mais 1. Então, isso aqui tem 288 dígitos. Ok? Então, voltando aqui à questão da prova, né, seria o item D. Ok, pessoal, então o vídeo ficou um pouco longo, mas espero que vocês tenham gostado de ter explicado da forma mais humana aqui possível para vocês, certo? Em breve vou trazer mais questões aqui também. Então, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo, pessoal, se você gostou, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!